Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. Sejam muito bem-vindos aqui a Viseu. É verdade, eu acho que já não vinha aqui desde o início do ano, onde andámos aqui com uns carros bem interessantes. Quem não sabe, vá ver ao canal, subscrevam o canal e não percam nada. Tive vários M3, um Clio RS muito interessante também, com uma parceria aqui perto. Mas bem, hoje não viemos gravar nada disso. Hoje tenho comigo um Alfa Romeo, mas não é um Alfa Romeo qualquer. Isto é um Alfa Romeo muito especial, de uma era muito especial. Para um ícone. Um ícone, não tanto talvez o carro, mas o que está aqui dentro, ok? Porque vocês podiam ter este carro naturalmente com outros blocos, mas o bloco que eu tenho aqui dentro é uma obra-prima da indústria automóvel, um dos blocos mais adorados, mais falados, e pronto, e quem sabe que se não estará aqui também mais um pré-clássico, algo do género. Pá, eu vou começar o vídeo por agradecer ao Renato, é o proprietário deste Alfa GT fantástico. Ele entrou em contato comigo, portanto fica aqui mais uma vez o meu agradecimento e a simpatia. O Renato adquiriu este carro, eu creio que foi este ano, nós ainda estivemos a falar um bocadinho. Este carro já tem uma história interessante, mesmo com o anterior proprietário, ele teve-me a contar assim muito rapidamente. Quando ele comprou este carro, isto é um Alfa GT Nacional, okay? Isto é 2005, nacional, 100% original, tem acho que 111 mil km, já não me lembro bem, mas acho que foi o que eu vi no quadrante. Nada mal, honestamente, mas pronto, já sabemos que, lá está, tratando-se de um Alfa desta era, e com o bloco que nós temos aqui dentro, é um carro que precisa de carinho, de cuidados, de ser bem tratado. Mas pronto, ele quando o comprou, fez uma intervenção forte ainda aqui no bloco, ok? Acho que também estava a babar um bocadinho, enfim. Ele aproveitou, tinha que fazer uma intervenção, viu mais coisas e acabou por fazer uma data de coisas. E portanto, basicamente o que temos aqui, supostamente estará tudo impecável neste momento. E uma coisa muito interessante, que diz respeito ao diferencial, que é muito discutido neste carro, isto é a tração dianteira, ok, motor transversal, mas ele substituiu já por um diferencial autoblocante. Eu não sei se não é o Q2, o chamado Q2, que era muito tricky, muito desafiante neste carro, eu ainda não conduzi muito, pá, e agora está, enfim, as condições habituais, chuva, piso molhado, não dá para perceber muito, ainda nem puxei praticamente nada pelo carro, mas tenho ouvido e pelo que sei, pelo que ouço, era um eixo dianteiro muito desafiante, e portanto, aqui, temos o diferencial autoblocante, que no fundo já é talvez um upgrade para tentar colocar a potência no chão de uma forma mais equilibrada, que é o que faz sentido, não é? Tratando-se daqui de um carro com tração dianteira. Relativamente aqui ao design, eu nunca fui assim grande fã deste design. Principalmente na traseira, porque lá está, é um Alfa Romeo muito arrojado também, muito ousado, muito específico, muita Alfa. Ou vamos adorar, ou vamos, eu não diria detestar, mas é muito específico. Eu gosto muito desta zona da dianteira e adoro na configuração que ele está, principalmente por estas jantes. Isso gosto mesmo muito. A traseira, nem tanto, mas acho que o conjunto geral, e lá está, depois talvez é uma questão de habituação, de começarmos a conviver mais com ele, mas pronto, deixem-me aí saber o que é que vocês acham. Pá, isto é um carro, eu diria que é quase um carro também intemporal, foi um carro que marcou também aqui uma geração da Alfa Romeo, é mesmo um carro sem dúvida muito específico. Esta cor, eu até acho interessante, sim, um azulado, agora começou a chover outra vez, infelizmente, este tom de azulado gosto, e gosto muito com o interior em bege. Aquele tom de bege eu acho que fica fantástico. De facto, quando olhamos para o todo, e principalmente este perfil aqui que vocês estão a ver, esse é talvez o perfil que eu gosto mais no carro, ao contrário do que costuma acontecer. Eu, por norma, costumo gostar mais dos 3 quartos de traseira, e aqui é este. Pá, mesmo este, esta stance, com esta saia lateral aqui mais pronunciada, as jantes, eu adoro estas jantes, tudo original, 18 polegadas. Pá, as jantes são belíssimas, adoro isto assim raiado, com as pinças encarnado, a dizer Alfa Romeo. É fantástico, isto é Alfa Romeo, isto grita Alfa Romeo. E de facto com este interior, que é aquela configuração muito clássica, eu acho que é muito clássico, este azulado com o bege, pá, eu, honestamente tudo aqui funciona bem. É, pá, isto é mais um episódio aqui dos Ados com um carro especial, temos tido muitos e agora a terminar o ano é de facto um autêntico privilégio. Nunca pensei trazer um carro destes ao canal, sempre tive curiosidade do que é que seria um Alfa GT e logo com o melhor bloco que está ali, vocês já perceberam que é o nosso V6 Busso. Ah, já tinha Shannon, este carro já tinha Shannon também, e dava-lhe um toque que eu gostava muito, já tinha limpa faróis, pá, gosto. A dianteira é a típica Alfa, aliás, muito semelhante a carros desta altura, sei lá, tipo o 147, por exemplo, também tinha a versão GTA, que tinha este bloco também, mas com um bocadinho mais de potência, também podiam ter o 156 GTA, aliás, este bloco V6 Busso, para quem não sabe, já está, esteve na história da marca durante anos, equipou uma data de modelos, também o 166 teve vários updates, desde os 2.5, 3.2, inclusive no próprio Lancia Tessis também teve, e portanto depois oscilava de facto às vezes a nível de potência, porque por exemplo os mais potentes, talvez os mais falados, os 147, 156, já tinham outro nível de potência, e para a altura já era bastante,
Este aqui tinha só menos 10 cavalos, mas era praticamente tudo o mesmo. Aqui temos o nosso design Vertone, ok? Aqui nesta zona, muito típico. Pronto, e aqui lá está o típico aspecto coupé. Isto é um carro coupé. Pá, gosto imenso. E esta, eu acho que esta saia lateral aqui em baixo, mais pronunciada, é o que lhe dá mais presença, mais postura em estrada, mais largura. Dá de facto um toque fantástico. Os puxadores, os espelhos, algumas coisas lá dentro são iguais em vários modelos da Alfa ao longo dos anos. A Alfa Romeo é isto, e muito dentro do grupo, rentabilizar as plataformas, os materiais, tudo. Mas lá está, identificamos como um Alfa, eu acho que isso faz muito sentido. Aqui atrás, talvez a zona mais discutível. Pá, eu nunca fui assim muito com esta traseira, honestamente. Esta zona Ogle, não sei, pá, é muito peculiar. O grupo óptico super fininho mesmo. Aqui em baixo outro também. Aqui diz só GT. O logo da Alfa, ainda o logo antigo, exato. Não sei, pessoal, deixem-me saber. Isto nem tinha difusor, é só mesmo o para-choques, mas depois a dupla saída de escape. Porque eu acho que isto já identificava também, provavelmente, o bloco que nós teríamos aqui, porque nós não temos mais nada a indicar, nem a cilindrada, nada. Mas pronto, é clean. Keep it clean. E o som, acho que não precisamos de falar. Aliás, uma das grandes magias deste bloco e o que é mais adorado é, de facto, o som, o cantar disto. Aqui a mala, eu não tenho a chave, vou só clicar ali no botão, porque dá para abrirem com a chave ou num botão ali dentro, ok? Ainda que lá está. Não é assim muito interessante, nem vale a pena falar muito sobre isso, mas já agora vamos ver o que é a mala de um Alfa GT 2005. São 320 litros. Nada mal. Pá, é um coupé, comprido ainda. E, portanto, temos aqui uma mala até relativamente decente, honestamente. Estou a ver que os bancos podem ser rebatidos em 2/3. Tem ali o ski hatch, parece-me, portanto, ainda prático e algo versátil. Ela é muito boa, ok? Aqui funda até. Temos aqui uma tomada de 12 volts, boa. Isto aqui é o quê? E, pessoal, brutal. Nós já não vemos estes apontamentos hoje em dia. Temos aqui uma portinha. Deslizamos só um espaço de arrumação. Simplesmente um espaço de arrumação que ocupa esta zona. Ah, brutal. É sobre isto, temos um espaço de arrumação. Neste lado, o que é que temos? Outro espaço, aqui isto provavelmente serão ferramentas, algo do género. O triângulo nem sei onde é que estará, se calhar ali em baixo. É pá, lá está, mas são aqueles attention to details que lá está, é de outra era, que nesta altura ainda tínhamos, não temos hoje em dia. Notava-se mais carinho nas coisas, pá. E agora fechamos. A mala é um bocadinho pesada, ok? Ou então isto foi reforçado, tem que fazer alguma força a fechar isto, não é elétrico? Ok? Ela nota-se que faz aqui alguma, oferece alguma resistência. Pá, antes de irmos para a estrada, isto não vai dar para fazer muito, infelizmente, vamos só espreitar o interior. E pronto, pessoal, chegamos aqui ao interior. Aqui há coisas que me fazem lembrar outros Alfa Romeos também desta altura. Lá está, vem-me sempre à cabeça aqui o 147. Toda esta zona da console é tudo muito semelhante, porque eram de facto os modelos dessa altura. Esse também depois teve um facelift e tal. Lá está. É Alfa Romeo aqui simples. Os materiais, tinha sempre aquela mistura, uns melhores, outros não tão interessantes. É aquele intermédio. Eu sempre olhei para Alfa Romeo, acho que é um bocadinho entre o que está ali entre os generalistas e os premium. Está sempre ali naquele médio. Acho que hoje em dia é um bocado isso ainda. Mas gosto aqui das saídas de ar. Isto é típico desta altura também. Gosto destes apontamentos para arrumar, por exemplo, uns cartões, umas moedas. Aqui porta-copos, que hoje em dia também já não vemos muito. Isto é muito, muito prático. Pá, gosto do design do volante. Ele parece um bocadinho grande. Aí uma coisa, a direção aqui, de facto, lá está. Ainda se sente um bocadinho pesado. O carro não tem brecagem nenhuma. Nenhuma mesmo. É uma coisa quase assustadora às vezes. Parque de estacionamento, manobras. Pá, o que eu gosto bastante, quadrante. Já vamos focar quando formos conduzir. E um bocadinho mais, talvez, esta zona. Gosto aqui do detalhe a dizer GT. Ok? Na zona do cinzeiro, do isqueiro, exato. Pá, uma coisa que eu acho que, de facto, é um bocadinho estranho neste carro, faz lembrar até o mito, a manete das mudanças. Vejam o tamanho disto. E toda desajeitada. Isto é mesmo Alfa, pá. Umas coisas belíssimas, um blog incrível, depois uma caixa destas, pá. Vejam isto. A manete gigante mesmo, não faz sentido. Quase que este carro grita por uma manete pequenina, não é? Passagens curtinhas, justinhas, e não temos, de facto, isso. Mas pronto, é uma caixa de 6, já vamos falar também um bocadinho sobre isto. Pá, naturalmente, o que é que chama mais a atenção? Isto já devia ser uma unidade, se calhar com mais equipamento. Temos colunas Bose, que eu estou a ver aqui, ao pé do puxador. São estofos, é o tom de estofos, tudo em pele. Bege, lá está, dá este contraste incrível. Se o carro fosse preto, ainda mais, naturalmente, ou bordeaux encarnado, brutal. Mas sinto-me bem, pá, 1,76 m. Eu tenho aqui um espaço relativamente decente. E agora está a chover muito, pessoal. E é isto. Eles ainda têm bastante suporte aqui lateral, ok? Nesta zona.
seguram-me de facto bem e são relativamente confortáveis. E é o que está a chover agora, vocês não estão a perceber. E agora sim, no interior do nosso GD. mil rotações. Uma coisa que eu vos vou já dizer e que reparei, e que é muito interessante, tratando-se isto de um atmosférico, é que por normas atmosféricos, como vocês sabem, só tem uma determinada resposta a partir de determinada rotação. Quer dizer, começam de facto a encher o pulmão e lá vão eles. Pá, eu notei aqui neste bloco, que eu nunca tinha experimentado, é a primeira vez que eu experimento este V6 Bus, ele tem, pá, tem bastante resposta, parece-me que tem mais resposta até de baixas, quer dizer, que não é tão comum, não temos só lá em cima. Eu começo a notar a resposta do carro já em baixas, dependendo da mudança em que vamos. Aqui, por exemplo, em terceiro eu senti ali às 3 e tal, mas agora, por exemplo, agora não que vem ali uma curva, mas eu vou meter segunda, pá, e senti mesmo isso, parece que o carro tem de facto... A entrega é uma entrega linear, mas começa mais de baixa. Pai, achei isso curioso. Estou aqui, por exemplo, segunda, vou acelerar, já me está a dar resposta, já me está, ali a partir das 3 começa a dar mais. É pá, mas muito interessante isto. Pronto, isto é naturalmente o coração do nosso GT, e um dos blocos mais aclamados, um dos blocos mais famosos, um bloco incrível, delicado, mas incrível, da Alfa Romeo, o nosso 3.2 V6 buço. Pá, mal nós abrimos o capô e de facto nos deparamos com aquilo que está ali dentro, é uma loucura, uma obra-prima autêntica. De facto, já jamais, hoje em dia era quase impensável vermos uma cabeça de motor e algo assim, era impensável. É lindo, é simplesmente magia. Neste caso, debita aos 240 cavalos, 300 de binário, pronto, nunca faz assim muito binário, é normal dos atmosféricos, e um bocadinho menos como eu referi. Por acaso não sei se acho que referi, face aos GTAs, aos modelos mais esportivos, os 147, os 156, também gostava muito de trazer isso, muito. Pronto, esse aí tinha uns 250, epá, mas 240 cavalos já é, epá, claro que vocês me perguntarem, o carro é uma loucura andar, claro que não, e são 240 cavalos, não é uma coisa extraordinária, não é uma coisa de outro mundo, mas é a magia de tudo isto, o som também, que honestamente, eu digo, eu sou-vos sincero, eu não sei se existe aqui grande diferença de som entre estes, ou os mais potentes, os 250, pá, não sei, a nível de escape também, acredito também depois existam escapes para estes carros, enfim. Mas o som eu estava à espera que fosse talvez mais forte, mais gritante, não é assim uma coisa. Ouvimos bastante até aqui dentro, e nesta altura isto não vinha pelas colunas, claramente, ainda que tínhamos as Bose, mas o som não é... Por exemplo, nas passagens, eu não estava, quando ouvi, estava à espera que fosse um bocadinho mais forte, confesso. Para sacarmos mesmo mais, tem que ir para um espaço mais abafado, mais fechado, túneis e tal, tirando isso. Claro, quando vamos, pá, lá mesmo em cima a gritar às 7000 no pico, o carro faz barulho, não é? Mas estava à espera se calhar demais. Mas não, é até bem linear, é tudo muito civilizado aqui até, honestamente. Tudo muito civilizado neste carro. Este carro não tem brecagem praticamente nenhuma, mas é uma coisa assustadora, vocês não estão a perceber, nada de brecagem mesmo. A suspensão sinto-a conectada, não é uma coisa extremamente desconfortável, até porque as estofes até são bem confortáveis e acabam por contribuir de facto para esse conforto geral, mas a suspensão é muito conectada, ok? Sendo-se uma suspensão aqui bem mais rija, talvez até mais rija eventualmente face a outro GT ou com outra motorização. Agora a direção é pesada, é pesadona. Ela até tem algum contacto, só que é mais pesada, não é? Típico dos carros desta altura. E não se esqueçam que, de facto, foi ali em 2005, 2006, ficámos sem o nosso V6 buço, porque, de facto, deixou de cumprir as normas, muitas das normas impostas. Enfim, depois disso tivemos vários blocos também a sofrerem do mesmo, infelizmente. Este bloco, de facto, serviu uma série de modelos. Pá, uma loucura.
É incrível. Eu tinha muita curiosidade. Eu sou sincero, eu pensava que este bloco era se calhar mais estridente, mais uão, mais som, mais. Não é, até nem é. Mas é agradavelmente interessante, quer dizer, é um bloco muito linear, o som é interessante, o desempenho é interessante. Quer dizer, tudo aqui acaba por combinar bem, honestamente. Gosto de facto bastante disto. Agora, uma coisa, eu já tinha focado, que é talvez das coisas mais discutidas neste carro, que tem a ver com o diferencial. Que o diferencial autoblocante que este carro não trazia, aqui o Renato fez um upgrade, que é o que é indicado, ainda para mais para este, quando tem este bloco. Pá, eu acredito que faça muita diferença. Agora está a chover e agora tenho tudo ligado aqui, o nosso ASR. Pá, vou só fazer aqui um arranque, porque não, bora lá, esticar estas rotações. Mas o carro tem uma aderência, pá, que eu acredito que se de facto não tivesse o diferencial fosse diferente. Eu nunca experimentei nenhum, mas o carro tem um desempenho fantástico assim, mas mesmo fantástico, muito focado. Aqui, vamos dar um bocadinho de rotação, não vou acelerar muito, fugir um bocado. Troca de caixa, perfeito. Pois sou misto. E é bem. Já passámos. E é bem, mas o carro tem um desempenho mesmo assim. São 240 cavalos de garra, pá. 240 cavalos italianos. Incrível, pá, incrível. É que o desempenho disto é fantástico. Para um atmosférico, este bloco é extraordinário mesmo, pá. Ai, é pá, isto é incrível. Isto é incrível mesmo. Surpreende este carro. Esta caixa é que de facto a maneta é gigante. A caixa nem é má, quer dizer, as passagens até são interessantes, mas a maneta, isto não tem nada a ver. Vejam o tamanho deste trambolho. Este Alfa Romeo, pá, era ter aqui uma short shift, algo do género. Isto ficava no ponto, pá, no ponto, mesmo no ponto. Aí, mas gosto imenso. Eu ainda nem apertei assim muito. Lá está, estas condições não dão para muito, mas o interessante às vezes de termos estas condições é que lá está, com o piso molhado, eu sinto o carro com uma aderência boa. Portanto, imaginem como se fosse seco, portanto em seco isto devia ter de facto aqui saída de curva. Vou acelerar, vejam-me isto, sentimos logo o controle a entrar também, ele a batalhar, mas logo à procura da tração, muito focado mesmo. É muito simples de ler este dianteiro com este diferencial. Aí é, mas muito simples, pá. O carro transmite uma confiança brutal para um tração dianteira, uma confiança muito interessante mesmo. Aqui eu acho que não tinha focado estes dois botões, um é do combustível, interessante ver aqui um botão. E o outro é do ASR, eu agora vou clicar e agora ele diz ASR desativado e agora é o supostamente do controle de estabilidade. Com estas condições vamos ver que diferença faz para ligado. Eu tenho bem aqui na ideia o que é isto ligado, vamos ver como é que ele atua desligado. Mas o carro é extraordinário, mesmo rotundas e tal, ainda não fiz, não explorei assim nada de especial, porque de facto com estas condições também não dá assim para muito, mas do pouco, vá, que já explorei. Aí, com isto desligado, meu Deus, vai logo aqui a batalhar muito mais. Agora está-se a aguentar. Pensam-me isto, é para explorar estas rotações, fazê-lo gritar ali até às 7000, meu Deus, é uma maravilha mesmo. Isto agora é que é mau, pessoal, está assim bem baseado. É que é só aproveitar a condução, só condução. E lá está, não temos nada para distrair. O que temos aqui é para conduzir, é um carro focado para a condução. Pá, uma coisa que me está a surpreender é que estes estofos, não é surpreender, este carro consegue-se conduzir de uma forma desportiva, mas com um conforto extraordinário. Este estofo extraordinário, a atmosfera, epá, isto é tão bom, pá. Uma rotunda, vamos ver como é que ele se comporta. Aqui a terceira, a ver como é que se comporta se eu tirar o pé, a ver como é que funciona o eixo traseiro. Vou aqui, está desligado, não se esqueçam. Ok, está focado. Aí é bem. Ah, pá, não. É que nem de frente nem de traseira. Aí é bem, agora está tudo desligado, ok? Piso completamente molhado e o carro tem um equilíbrio. Ei! A fundo. Aí é que nem temos rotação, nem vale a pena fazer. Só fazem a troca de caixa por fazer, porque nem vale a pena. Aqui, transições de peso, manter a terceira, um bocadinho de travão, acelerar a fundo. O volante é muito informativo, eu já reparei isto. Isto tem com toda a certeza a ver com o diferencial. Se este carro não tivesse o diferencial, vocês não tinham este controle no eixo dianteiro, sem dúvida alguma. Era, lá está, não faziam se calhar tanto uso dos 240 cavalos. Aqui com o diferencial, nós colocamos se calhar estes 240 cavalos no chão de uma forma muito mais eficaz, mais eficiente, e sentimos mais, ok? Não temos tanta perda de tração, isso é bom. Aqui acelerar,
tirar... Aí é nada. A traseira não assinta a fugir praticamente nada. Notável. Acelerar a fundo. Equilibrado. Aí é bem... Aí é, meu Deus. Os travões também são... Os travões também são porreiros. Os travões são porreiros. Pá, no limite, claro que ele vai fugir um bocadinho de frente, mas o... Isto está-me a surpreender, pá. A direção ao mesmo tempo é pesada, mas é informativa. Ela, ao mínimo perda de tração, nós estamos logo a sentir, parece que sentimos o volante a tremer. Aí é brutal. É muito simples ler este carro. Aí, pá, que maravilha. É Alfa Romeo. Já nesta altura eram carros brutais, continuam a ser. Ah, mas está-me, de facto, como é que a traseira... No limite, a traseira não se solta, pá. Eu acelero, tiro o pé, vejam isto. A traseira não vai praticamente nada. Se eu acelerar demais, ele vai de frente, vejam. Viram? Mas a traseira praticamente não mexe, não dança. Não é bailarina. Eia bem! Bem, mas aqui, de facto, só ali a partir de 5, 6 é que nós começamos a ouvir o nosso V6 buço a abrir bem a goela. Eia, que carro. Que carrinho, pá. Mais um. Extraordinário mesmo. E a desmontar a gasolina também é um instante. Estava a fazer 12 litros quando eu peguei nele. Agora já vos vou dizer. Pronto, isso é normal, é um 3.2 V6. Com algum peso. Não é uma coisa de outro mundo, mas... Os travões estão muito bons mesmo. Epá, é um equilíbrio ridículo, pá. Não, este diferencial faz aqui muita diferença. Eu digo, a única coisa que não me agrada aqui, de facto, é a caixa. Não me agrada tanto. Tirando isso, esqueçam. É a manete em si. Quer dizer, tudo o resto é Alfa Romeo. E isto grita Alfa Romeo também, nesta altura. Deixem-me ver os consumos, só para terminar. Calma. Nível de A7. Consumo médio, 3,5. Já aumentei um bocadinho, 3,5. Mas não é difícil. Não me escandaliza nada. Antes, pelo contrário. Vejam-me isto. De baixas em terceira, ele parece que tem logo um kick que não é suposto termos num bloco atmosférico. Aí é que carrinha à chuva a fazer o que eu estou a fazer e o carro entrega. Dá uma confiança este carro, pá. Extraordinária mesmo. Aqui, vou acelerar mais no limite. Vejam isto. Vejam. É pá, a sua viragem mais ou menos controlada. Com isto desligado. Vejam isto. O diferencial a atuar. Aí é bem. Aí é só brutal. Quase me apetece puxar aqui um travão de mão. Porque a traseira não solta, pá. A traseira não solta. Este carro é muito estianteiro mesmo. Eia bem. Eia, delicioso. Isto é delicioso. Delicioso, pessoal. Não sei o que é que diga mais. Brutal. Mais um carro incrível. Mais um Alfa Romeo incrível. E quero tanto. Agora fiquei com uma vontade de experimentar mais com este bloco e mais desta altura. Já sabem. Quem tiver aí carros interessantes, especiais, de performance, entrem em contato comigo, pessoal. Não hesitem, porque eu tenho muito gosto, muito prazer e muita vontade e curiosidade de experimentar carros destes. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no meu site barra blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal. Nada. Para não perderem nada. Isto não foge nada, pá. É notável, de facto, este texto dianteiro. Meu Deus. E os travões, pá. Os travões também, para esta altura, os travões são mesmo equilibrados. Esta caixa que não tem nada a ver, pá. Esta manete, o que é que isto está aqui a fazer? Mas se calhar podem mudar isto ou não. Aí, pá, gosto muito. E a brecagem também é miserável e tal, mas... Pronto, e os problemas que há de ter, e o bloco e tudo isto, tem que ser cuidado, Alfa Romeo, não é? Tudo aqui... Tem que ser muito bem tratado este carro. Este bloco é muito delicado. Muito delicado. É assim. Estava aqui com vocês até... Temos de nos despedir, não é? É Alfa, pá. Eu adoro este bege. Pá, gosto imenso disto. Vejam-me isto. Já 111 mil km. Tudo linear, tudo certinho, tudo a funcionar. Tudo impecável, pá. Vejam uma caixa. Isto não treme com o acelero, nada. Não tem folgas. Vejam-me isto. Certinho.